Descongestionar o nariz. Você pega essa medicação, Penetro, um copo de 200 ml de água, coloca uma colher do medicamento, água fervendo, hein? Ele já vem com esse funilzinho, você coloca aqui no copo. Esse copo tá grande. Pronto. Coloca aqui. E agora é só inalar. Fácil. Vem com o nariz aqui. Inala é forte.